Meu nome completo é Manuel Victor dos Santos Pereira, mesmo nome do meu pai, mas sou mais conhecido na cena como Manu. Tenho 28 anos, sou nascido e criado na Zona Sul de São Paulo, já morei em diversos bairros daqui. Eu comecei a dançar break em 2008, eu tinha 14 anos, no Céu Vila Rubi, onde eu já estudava. Eu estudei no Céu Vila Rubi, cheguei lá em 2007 para fazer a sétima série. Enquanto eu era aluno lá, só tinha sido construída a parte educacional, né? A parte cultural e esportiva não tinha sido feita ainda, estava construção. Inclusive a gente estava na nossa sala de aula e viu os tratores, as paradas tudo empilhadeira, construindo a parte de cultura, o teatro, as quadras, a piscina e tudo mais. Então, desde 2007, eu estava já com muita ansiedade para ver o que seria, né, desse espaço público, que mudou muito minha vida, assim, o Céu Vila Rubi. E aí, no ano seguinte, eu continuei estudando lá, já na oitava série, e uma galera da gestão começou um projeto na escola, né, de oficinas, e convidaram os alunos e as alunas. E aí nessa eu fui, não estava fazendo nada de mais importante, fui para essa parada. Comecei fazendo teatro, dança, no caso break, e circo. Continuei com circo e dança por muito tempo, e depois larguei o circo também, me dediquei integralmente à dança, integralmente ao break. Meus primeiros professores foram o Stuart, que na época era o dançarino do Afro Break. É, o Louco, que era um outro b-boy também, né, do Afro Break, e o Ricardo, mais conhecido na cena como Feijão, da Sampa Masters. Esses três eram os educadores, né, os residentes ali do espaço, que estavam dispostos a trocar com as crianças, com os adolescentes, no meu caso. Eu acho que o break me permitiu conquistar o mundão, no sentido de entender que eu posso, entender que tudo tá aí para que eu consiga de alguma maneira, e não no lugar da meritocracia, né? Não no lugar do batalha para conseguir, mas no lugar de me empoderar enquanto moleque, né, que não tinha muitas perspectivas de vida, nunca pensei na minha vida em fazer uma faculdade ou em ter uma fonte de renda muito estabelecida. Problemas da periferia, né, mano? É muito difícil pra gente se projetar. Eu acho que o que eu conquistei de mais valioso com o break foi isso. A possibilidade de perspectiva, de falar, pô, com isso eu posso, de repente, fazer muitas outras coisas, e é isso que eu tô fazendo, né? Já tem 14 anos de break, e eu consegui fazer coisas no lugar da conquista, né, que a gente tá falando, muito diferente do que eu tinha de perspectiva enquanto um menino de 14 anos que estudava numa escola pública, tá ligado? Então, fora essas coisas de materialidade, campeonatos, troféus, medalhas, dinheiros, eu acho que o break me deu foi a real possibilidade de perspectiva, de falar, tem várias coisas que você nem pensou que pode e que você realmente pode, tá ligado? E hoje eu tô continuando, conseguindo coisas. Eu comecei a dançar num coletivo, numa CIA de dança e teatro chamada CIA da Vila. Lá eu me criei, né? Tive acesso às primeiras linguagens artísticas, foi lá que eu conheci o breaking. Fiquei um tempo dançando, praticando circo, também na CIA da Vila. Rabisquei o teatro, e na CIA da Vila eu fiquei por 7 anos, e foram experiências muito, muito válidas, assim, desde rodagem no interior com espetáculos, até ocupação nos céus, né? Tanto o Céu Três Lagos, quanto o Céu Vila Rubi, Céu Alvarenga, todos aqui na Zona Sul de São Paulo. Com a CIA da Vila foi meu berço, assim, meu lugar de desenvolvimento maior. Além da CIA da Vila, eu fundei o grupo UPS um pouco mais pra frente, fiquei por pouco tempo lá, mas foram experiências muito incríveis também. O grupo caminhou para outros lugares, né? Lugares que eu não caminho, mas ainda com parcerias, ainda nas amizades. Atualmente eu integro o Anomia Coletivo, que é um grupo de pesquisa, um espaço de pesquisa principalmente de marginalidades e de performatividade. A gente tenta, dentro do grupo, não
não se limitar a linguagens no sentido de que não é um grupo de dança, não é um grupo de teatro, não é um grupo de performance, é um lugar de desenvolvimento, de pesquisa e de retroalimentação mesmo. E fora isso, assim, enquanto coletivos artísticos e culturais, eu também trabalho com produção de forma independente, né, com editais, com outros grupos. E nesse lugar eu produzo, já produzi muitas coisas, né, o projeto Possibilidades aqui na Zona Sul também. É, fui apoiador do Festival Favela em Casa, sou colaborador até hoje do Favela no Poder. Mas ativamente, assim, diário e onde eu me dedico, com dois coletivos de produção, que é o Embate Experimento, que o nome já sugere, é um lugar de experimentação artística, a gente tenta desvendar essas portas, e o Festival Pangé, que é um festival que pretende sempre dialogar com alguma parte do continente específica, né? A gente já fez sobre as Américas, sobre Américas e África, sobre Américas, África e Caribe, e no Pangé a gente tenta dialogar com os territórios, assim mesmo, e com os imigrantes que estão em São Paulo. Aqui é fundamental falar do apoio, né? Tipo, meus pais são separados desde que eu sou muito novo, eu tenho pouquíssimo contato com meu pai, desde muito novo, mas minha mãe... É até engraçado falar isso, muita gente me questiona, mas minha mãe nunca se opôs, e pelo contrário, ela me apoiou muito, assim. A minha mãe, não que ela de alguma maneira estava participante, muito ativa no, na minha vida enquanto dançarino, ela sempre, quando pôde, esteve assistindo as apresentações, os eventos, fica feliz de fato com as minhas conquistas, mas ela me apoiava num outro sentido, eu sinto, assim, sabe? A gente é uma família, pô, pais separados, três crianças, desde sempre, minha mãe sozinha. Então já é possível imaginar alguns venenos que a gente passou. E só dela me aliviar essa responsabilidade de ter que correr atrás de alguma coisa, ou de ter que dar uma resposta financeira dentro de casa, que seria até um natural, né, pra quando eu fui ficando mais velho, crescendo dentro da cultura hip hop. Se você pensar que eu comecei com 14 anos, muita gente já está trabalhando há muito tempo, né, com 14 anos e pondo dinheiro dentro de casa. E os meus primeiros dinheiros com 14, 15 foram já com o break, já foram com o hip hop. E talvez isso também tenha facilitado para que minha mãe me apoiasse, sabe? Ela sempre viu com gosto e com orgulho o hip hop na minha vida, por mais que não seja uma música que ela escuta, uma cultura que ela participa. Eu sinto de coração, e hoje mais velho, né, sou um adulto, conversando com ela mais abertamente, eu consigo enxergar que existe uma confiança que eu conseguiria, sabe? Eu acho que é nesse lugar o apoio da minha mãe. Nunca se opôs, nunca questionou, nunca fez piadas, né? Que um menino dançar, seja o que for, é muito complicado em algumas configurações de família, inclusive na minha. Mas minha mãe, pelo contrário, ela sempre foi um lugar de calmaria e de apoio mesmo, de suporte na minha trajetória inteira, e é até hoje, cara. Falei com ela agora há pouco, inclusive, sobre dança, sobre um lugar que eu vou fazer um festival, enfim, eu sempre troco com ela. Minha mãe, ela faz artesanato, né? Depois de um tempo ela se desenvolveu bastante nisso e tá ficando cada vez melhor, e eu me orgulho muito e provoco minha mãe, e ela me provoca também artisticamente. Então com minha mãe sempre foi apoio 100%, assim, minha mãe e minha avó, né, que foram as pessoas que me criaram. Nas danças urbanas, no hip hop, nas danças negras. Essa eu acho que é uma provocação que de fato provoca, que funciona, né? Porque eu fico pensando muito na época que eu comecei, que são 14 anos, é um tempo considerável, mas perto da grande história ainda é pouco tempo, né? Mas mesmo nessa época, 2008, 2009, quando eu, e acredito que muitos dos manos do Fly Low mesmo, tava tateando esse break aí, mano, essas danças de rua, essas danças urbanas, independente do nome, era uma outra lógica de comunicação e uma outra lógica de troca de conhecimento, tá ligado? Então, o que hoje é muito fácil de saber em um minuto, mano, com uma pesquisa de celular na mão,
E aí, sem saudosismo, tá? Sem saudosismo nenhum. Lógico que hoje a troca de informação é muito mais fluida e muito mais valiosa, inclusive, eu acho. Mais rica, talvez. Mas o fato é que quando a gente começou, nesses 2008 aí que eu tô dizendo, e óbvio que pra trás era um pouco mais complexo ainda, a troca de informação só se... Não é que tinha... Tinha muitas opções, né? Ela só, meio que só se dava pela troca ali presencial, física, na oralidade, na conversa, no que eu consigo digerir, do que aprendi e do que eu consigo transmitir, talvez. Óbvio, já existiam mídias, né? DVDs que a gente também comprava nos campeonatos para saber o que estava rolando nos campeonatos na Europa, na Ásia, nos Estados Unidos. Mas a realidade mesmo era que a gente sabia o que tinha acontecido fora do Brasil, sei lá, 6 meses depois do que tinha rolado nesse começo, né? E aí também a realidade do YouTube foi aparecendo, e aí a gente começou a ter esses lugares de pesquisa, mas o que eu quero dizer é, a troca de informação quase que se dava, na sua maioria, pela troca oral, pela informação que eu decido transmitir. E a gente passou, eu digo, dessa geração, né, da segunda década aí, dos anos 2000, talvez, a gente conseguiu ver essa mudança, essa transformação muito fluida. E hoje, pô, como eu me comunico é de uma outra maneira, totalmente diferente do como eu me comunicava naquela época, naquele meu começo. Tudo isso para dizer que o quão fundamental era esse campo oral que é intrínseco às nossas danças, né? Quando a gente vai falar de danças afrodiaspóricas, de danças vernaculares, qualquer termo desse que a gente queira usar, danças de rua, danças urbanas, danças do hip hop, como eu uso, essa troca oral, não só naquele momento de precariedade de comunicação, até em paralelo com o que a gente tem hoje, mas isso é o natural da coisa. Essa palavra é bem complicada, mas é o natural da coisa. O ambiente do treino de breaking, muito do que se aprende, vou falar da minha experiência, né? Muito do que eu aprendi foi olhando, foi vendo e copiando e tentando entender como aquele corpo se desenhava e tinha suas passagens e criava seus próprios caminhos enquanto fazia. Mas muito também foi na ideia de um irmão que vinha falar e tal, pô, mas você tá batendo a base aqui, mas não é assim. E o gesto, junto com a oralidade, estava sempre muito conectado, sabe? Eu acho que eu nem consigo pensar desassociado as duas coisas. Desassociadas as duas coisas, saca? Então, sei lá, para me fazer entender, ou melhor, para que os meus professores se fizessem nítidos nas ideias, para que eu conseguisse entender eles, era nesse campo, era no campo oral, era no campo das ideias, né, que nem a gente fala. E aí quando eu fui também da oficina, né, trabalhar com arte e educação e tal, eu vi o quanto eu precisava, o quanto eu necessitava dessa troca de ideias, porque a cópia pelo olho do movimento, ela é insuficiente, talvez, para as nossas danças, saca? Tem coisas que a fala, e quando eu digo a fala, eu tô querendo dizer não só a fala, a palavra, mas toda a forma de contação, o jeito que eu escolho de dividir a informação, eu acho que tudo isso está muito relacionado com os nossos fazeres, sabe? Não sei se eu conseguiria dar uma oficina ou fazer qualquer tipo de vivência pedagógica sem me apegar, né, na oralidade, mas não somente na fala, na oralidade que a gente conhece, na oralidade das ideias do treino, sabe? Bom, pra mim, muita coisa, mas muita coisa mesmo, até porque já é, sabe? Pra mim já o breaking, eu acho que é necessário pensar para melhorar, para ampliar, para expandir. Mas na prática já é há muito tempo, né? Eu acho que quando o break enquanto linguagem entra dentro de um equipamento público, ou numa ONG, ou
num, sei lá, ou num espaço público, numa praça, quando ele tá ali, ele existe ali, o que que é, e ele chega em mim enquanto um adolescente que tava estudando na escola, ou como um menino transeunte, uma menina que tá passando, ele já transforma, ele já transforma. Então, pra mim é muito, muito concreto assim, sabe? Hoje é muito comum a gente ver experiências de hip hop até no ensino formal, tá ligado? Ter educadores, educadoras que estão falando de breaking dentro das disciplinas de história, das disciplinas de artes, dentro da escola mesmo. Mas nesses lugares informais também, que eu acredito que as transformações também aconteçam, é muito mais comum ainda. Na minha experiência mesmo, né? Eu comecei a dançar no céu, então quando o breaking entra ali e me oferece e me captura de alguma maneira, né? E me seduz de alguma maneira, falando, pô, você pode fazer isso, isso e isso, mas tem o break, tem o hip hop aqui. E eu costumo até brincar, né? Foi muito visual o encantamento com o break. Eu vi uma pessoa fazendo um pulinho de mão e passando o pé assim, eu falei, mano, esse bagulho é muito louco, eu quero fazer isso, saca? E lógico que eu não penso em transformação social de uma maneira individual, né? Não é porque fez comigo que de fato é uma transformação. Mas é uma experiência, aconteceu comigo. E eu posso talvez passar o dia citando como aconteceu com outros. Então, eu acho que é muito concreto, sabe? O breaking, e a gente tá falando do lado sul do mundo, muito longe de onde essa cultura nasceu. A gente tá falando de Brasil, a gente tá falando de São Paulo. E já existe a transformação social através do hip hop. Já existem gerações, no plural, que se transformaram por conta dessa cultura, saca? E aí a gente já tá ressignificando essa cultura de diversas maneiras, não só aqui, como em várias pontas do mundo, né? O que a gente entende como cultura paulistana hoje já é diferente do que era há, sei lá, 40, na época da minha mãe. Minha mãe é paulistana também, nasceu em São Paulo, capital. Então, o que era cultura na época dela, quando ela era jovem, que não existia hip hop num planeta, hoje já é totalmente diferente. E o que é isso se não uma transformação cultural, saca? Uma transformação social. Minha pesquisa atualmente em dança, ela está muito ligada, ela está em dois eixos, né? Marginalidade, enquanto pesquisa e desenvolvimento da minha própria marginalidade, ou seja, que corpo que se transforma em corporalidade, ou melhor, em corporeidade, a partir da minha vivência, infância, adolescência, homem adulto, dentro das periferias em que eu morei, em que eu vivi, em que eu trabalhei. Então isso é um campo, é aqui que eu tento friccionar, principalmente no lugar do pensamento e da criação de gesto, em contrapartida e talvez não, totalmente conectado com o lance da marginalidade, está a performatividade, que eu estudei um pouco no lugar da dança e agora estou estudando um pouco no lugar do teatro. Flertei com alguns pequenos estudos também no lugar da performance em diálogo com artes visuais. Então a minha pesquisa de dança está muito nesses dois lugares, marginalidade e performatividade. Óbvio que outras coisas vão cruzar, né? Eu ainda estou e acho que ficarei para sempre numa pesquisa da minha própria identidade, da onde veio minha família, que corpo e que experiência de corpo essa minha família ou essas minhas famílias tinham, de onde vieram, quais sabores, quais amores. Então tudo isso me interessa muito e isso vai bater na marginalidade por questões óbvias, vai bater em questões de performatividade quando eu escolho ou não colocar essas experiências pessoais na cena. E muitas outras coisas mais objetivas, né? Enquanto capacidade do próprio corpo, isso me interessa muito, né? De testar, exagerar, expandir a virtuosidade dentro da dança break. Tudo isso me interessa muito, mas nada mesmo. Eu não tenho feito nada há muito tempo fora desses dois campos, assim.
da ideia de marginalidade, do que eu estou entendendo sobre isso e da ideia de performatividade, que aqui vai entrar risco, vai entrar conexão direta e indireta com quem está assistindo, o espaço público, tudo nesse campo aqui. Eu tô muito nessa pegada agora de até montar um acervo assim, de livros do hip hop pra mim mesmo, pessoal, de alimento mesmo, porque todos que eu tive, peguei na minha mão, eu li e nenhum me arrependi assim. Eu acho que nossa galera tem que criar várias e várias formas de colocar os pensamentos no mundo, da forma no livro, nas ideias aqui, da forma que for. Mas no lugar do livro, eu gosto muito de um livro que pra mim me disse muito, que é o livro Hip Hop Cultura de Rua, do Case One. É um livro fotográfico, principalmente, e fala do recorte do hip hop de São Paulo, assim. Então, nesse livro eu consegui ver muito das histórias, visualmente, das histórias da São Bento, que eu não tive a oportunidade de vivenciar, não era nascido. Que foi o fundamento do que a gente chama de cultura hip hop em São Paulo, né? Eu fui vocacionado, né? Que é o vocacionar um programa aqui da Prefeitura de São Paulo, que acontece em equipamentos públicos. Eu fui vocacionado por 5 anos por Marcelinho Backspin, que é uma lenda do break aqui de São Paulo, da Backspin Crew. Pô, é um mestraço. Salve, Marcelinho. E o Marcelinho tinha uma prática pedagógica, e aí já até faço esse vai e vem nas outras perguntas, que sobre oralidade, sobre pedagogia. O Marcelinho se formou em pedagogia mais pra frente. E o Marcelinho tinha um momento na aula dele que ele sempre gostava de falar da época mesmo. Aí tinha dia que ele me levava acervo pessoal, fotos, jaquetas, roupas. Tudo isso ele levava, a gente fazia uma grande roda e conversava, era meio que o que os americanos chamam de work knowledge, né? E aí foi aí que eu consegui ver, quando eu tive acesso a esse livro, o Hip Hop Cultura de Rua, eu vi em imagens, porque é um livro fotográfico, aquelas histórias que ele me contava. Então eu vi de fato o que era a roda na São Bento, o que foi o primeiro dito. A primeira dita batalha de break de São Paulo. Eu vi como que era as roupas, como que era a gestualidade, quem eram as crews, quem eram os b-boys e as b-girls, muitos que inclusive continuam, outros que não. Enfim, então esse livro é muito foda, eu recomendo, Hip Hop Cultura de Rua. E também recomendo, eu não vou lembrar o nome do cara, é Ed Piskor, aquele Hip Hop em Quadrinhos. Eu também acho uma grande obra, por mais que foca muito no rap e no DJ, eu acho que é uma grande obra, assim, pra gente entender mais macro aquele contexto estadunidense, nova-iorquino do hip hop, assim, sabe? Então, pra entender um pouquinho do berço de lá, eu recomendo os dois volumes, né, do Hip Hop Genealogia, que é o nome desse trabalho do Hip Hop em Quadrinhos, que eu acho que o nome do cara é Ed Piskor. Tem um documentário eu acho que eu tenho que fazer atualizações e rever e ver outras coisas que foram produzidas, inclusive depois. Mas tem um documentário no YouTube, legendado, muito importante, que se chama The Fresh Kids, que são muito dos b-boys e das b-girls da primeira geração do break nova-iorquino, leia-se break mundial, falando sobre, saca? Uma entrevista que vai sendo cortada, um falando com o outro, e mostra um pouco do cenário. Então você vai ver as primeiras crews, as Zulu Kings, a Zulu Nation enquanto instituição. Você vai ver a Rocksteady, você vai ver um monte de gente falando mesmo, assim. Muitos dos b-boys, dos b-girls e dos mestres e mestras do hip hop ainda estão vivos, né? Então, e muitos deles estão nesse documentário legendado no YouTube, The Fresh Kids. E tem uns artigos, assim, eu gosto muito de ler pensamento, de ler construção filosófica, de ler ideia, né, mano? Então eu acho que artigos também são belíssimos caminhos, assim, pra gente entender algumas coisas. E tem coisas que eu li, assim, que me alimentam.
tem um artigo que eu sempre cito ele, porque eu acho que ele diz muito sobre a nossa vivência aqui de São Paulo, e principalmente a vivência preta, a vivência marginal, a vivência periférica, por mais que foi escrito por uma pessoa com outros marcadores. É um artigo que chama Core Polícia, Core Política, do André Lepec, que é um brasileiro, né, que leciona na New York University, nos Estados Unidos. E esse artigo vai falar de muitas coisas, assim, como existem coreografias sociais que a gente segue, como que esse nosso corpo é afetado pelo externo, por uma viatura que passa, ou por um sinal de trânsito, ou por uma multidão, ou por um metrô, como nossos estados corporais vão se alterando. E existe um coreopoliciamento, né? Uma coreografia da polícia da cidade. Enfim, vai falar muito de corpo, mas vai falar muito da cidade também, da metrópole. Então eu recomendo muito esse artigo. E aí, para também não sou besta, eu vou falar um pouco do que eu escrevi. Eu gosto muito de escrever. Eu tenho, como anomia coletiva, dois artigos publicados. Um foi nossa pesquisa de TCC, que chama Quem Me Legitima, que falava muito sobre isso, né? Eu fiz em dupla com o meu parceiro do anomia coletiva, que chama William Sampaio, mais conhecido como Willyverse. Ele é da Zona Norte, eu sou da Zona Sul, então a gente pensou muito esses extremos da cidade e como quem vem desses lugares precisa passar por N desafios ou percalços ou qualquer coisa que a gente chame para conseguir um status ou uma legitimidade artística. E aí a gente contrapõe no texto dizendo que a única possibilidade é você se autolegitimar. E não é no lugar do ego, no lugar da meritocracia, pelo contrário. É muito no lugar de olhar por mão, na sinceridade, no treino de breaking, e vocês se retroalimentarem, se legitimarem nos seus próprios fazeres. E de expurgar uma dependência do externo para dizer o que você faz é bom ou ruim, sabe? E um outro artigo, para finalizar, também feito com a anomia coletiva, há muitas mãos esse, que se chama Antes de Pensar Periferia, é Preciso Pensar, que a gente escreveu dentro da pesquisa daquele projeto Estratégias Marginais de Sobrevivência. A gente convidou o João Martins e o Elton Manteiga, ambos, à época, eram funcionários da SP Escola de Teatro, onde a gente fazia residência artística, criando uma peça chamada Corre Menino. E dessa peça, dos pensamentos, do cruzamento com o João, que trabalhava nos programas especiais, e o Elton, que trabalhava na biblioteca, esses cruzamentos resultaram nesse artigo Antes de Pensar Periferia, Antes de Pensar. Esses dois são escritos por mim, por colegas, por parceiros, mas todos pela anomia coletiva, e ficou à disposição também para enviar, caso alguém